Sabonete shampoo de malva. Olha, eu peguei aqui 100 ml de polpa e dissolvi a minha soda. Eu usei 40 gramas de soda. Peguei 125 ml de óleo. Vou colocar aqui na minha vasilha. Vou pegar também 125 ml de álcool. Olha, 125 ml de álcool, vou colocar aqui também. Eu estou usando o álcool 90%, o álcool perfumado. Vou dar uma misturada e vou acrescentar a minha soda. E vou misturar até sabonificar. Gente, recordando sempre, óculos, luvas e máscara é muito importante. Agora que o meu sabonete ele já engrossou mais um pouco, eu vou acrescentar 30 ml de óleo de alecrim aqui. E vou misturar mais um pouco. Agora, eu vou acrescentar 2 litros de água fervendo aqui, para dissolver essa minha pasta. Acrescente devagarinho e misture. Acrescentar os 2 litros de água fervendo e vou continuar misturando. Agora, aqui nessa vasilha, eu peguei aquela polpa que eu tinha coado ela, eu tinha batido e tinha coado e coloquei 500 ml de água e coloquei para ferver durante 10 minutos. Vou acrescentar aqui também e vou continuar misturando. Então, em total de líquido quente, eu coloquei 2 litros e meio de produto de líquido quente, 2 litros de água fervendo e meio litro da minha polpa que eu fervi. Gente, é muito importante que você ferva o seu produto, a sua polpa, porque é importante que você ferva para que o seu produto depois ele não venha talhar. Então, é muito importante, porque caso contrário, depois o seu produto, ele fica bonito nos primeiros dias, mas depois ele pode vir a talhar. Então, eu aconselho a você estar fazendo desse modo aqui que eu estou ensinando para vocês.
Porque nos primeiros dias o seu produto ele fica perfeito, mas depois ele vai talhar mesmo. Gente, agora eu vou começar a baixar o pH do meu sabonete. Depois eu falo para vocês a quantidade exata de ácido cítrico que eu usei para estar abaixando o pH do meu produto. Acrescente, misture bastante. Ele está com o pH perfeito. Olha, está com o pH número 7. Mas eu vou deixar na descrição do vídeo a quantidade exata que eu usei de solução de ácido cítrico. Agora, eu vou acrescentar aqui 100 ml de um shampoo. Por que que eu vou estar usando o shampoo? Você pode estar usando o shampoo ou sabonete líquido do mercado, porque eu quero dar um perfume no meu produto e quero também que o meu sabonete líquido ou meu shampoo líquido, porque esse aqui é um produto que tanto você vai poder estar usando para tomar banho ou para você estar lavando o seu cabelo. É um produto 2 em 1. Esse meu aqui, ele é de babosa. Então, é um shampoo maravilhoso. Agora eu vou acrescentar 0,5 litro de água fria. Vou pegar mais 0,5 litro e vou acrescentar aqui também. Olha, mais 0,5 litro de água fria. Vou pegar um corante para sabão, para sabonete, e vou colocar aqui, ó, um pouquinho de corante verde aqui no meu produto, para que o meu sabonete, o meu shampoo, ele fica bem verdinho mesmo. Misturar bastante novamente aqui, agora que eu coloquei o corante. Agora, eu vou mudar de vasilha, vou voltar o meu sabonete aqui para minha panela, porque eu preciso dessa vasilha aqui. Vou mudar de vasilha e já volto com vocês. Gente, olha, já mudei de vasilha aqui junto com vocês. Eu não vou acrescentar mais água, eu vou deixar o meu produto com essa consistência aqui. E amanhã de manhã eu volto mostrando para vocês a consistência que ficou o meu sabonete barra shampoo de malva. Oi, gente, estou de volta com vocês com o meu sabonete barra shampoo com a minha base, porque eu deixei ela em formato de gel. Olha que coisa maravilhosa que está o meu sabonete. O shampoo, só que aqui você pode estar acrescentando, quer dizer, a consistência vai depender da consistência que cada um de vocês vai desejar o seu produto. Mas esse meu aqui, eu vou deixar ele desse modo aqui e depois eu transformo, eu raleio ele mais um pouco, deixando na consistência que eu vou desejar o meu sabonete ou meu shampoo. Olha que coisa mais linda, olha a transparência desse gel, gente, ele ficou simplesmente perfeito. E um conselho para você: faz exatamente desse modo aqui que eu fiz, para que o seu produto ele não azede, porque se você colocar o líquido diretamente sem você estar fervindo ele, o seu produto ele pode ficar lindo nos primeiros dias, mas depois o seu produto ele vai talhar. Então eu aconselho a você estar fazendo exatamente do modo que eu fiz.
Espero que vocês tenham gostado dessa receitinha. Se você gostou, dê muito joinha. Se você gostou, compartilhe com seus amigos. E eu quero pedir para você, se você ainda não é inscrito no meu canal, vai lá, inscreva-se, por favor, comentem, dê o seu joinha, assiste o vídeo até o final. Isso vai ajudar muito no crescimento do canal. No mais, muito obrigado. Um beijo grande no coração de cada um de vocês. Que vocês tenham um excelente dia e até o próximo vídeo. Vamos aproveitar e vamos fazer o teste da espuma. Vamos ver se essa maravilha se está espumando mesmo. Gente, olha, como vocês podem ver, aqui na minha buchinha não tem nada. Eu vou pegar aqui, ó, uma gotinha. Olha, bem pouquinho mesmo e vamos ver se está espumando mesmo esse sabão. Gente, olha o poder da espuma. Então, espumando muito, muito mesmo. Vocês viram o poder da espuma? Se vocês gostaram, façam.